Tá em jungle, ele deve startar a red. Vem aqui, porra. Já joguei com esse Veiga, esse cara é ruim. Bayer Muted. Vai, já toma report. Opa! Tchau, Veiga. Me muta aí, seu otário. Perdeu o assist aí, otário ruim do caralho. Vocês estão no champion? Tô. Primeira vez de Chaco, galera. Falaram que esse campeão fica invisível, eu vou testar. Comecei tiltado? Que isso? Motivado é a palavra. O cara roubou meu blue. Meteu o pé, é isso? Mano, mas ele não startou galinha? Tá chutadaço já. O cara já foi de tilt já. Um Kainzão. Kainzão já foi de tela azul já. O Fico. Cara. A bota aqui vai fazer falta, mas é a vida. Sei lá, esse cara tá trolando full. Viado. O Caim tá tentando, velho. Acho que o Caim não tá muito afim de ganhar, não, galera. Cara, acho que ele não tá muito afim, não. Acho que o primo quer ir de YouTube, velho. Caralho, viado. O cara tá muito tilt. Mano, ele tiltou, será? Quando eu matei ele no Red, eu não invade, hein? Aí foi foda, viado. Trolei. Se eu dou dodge nesse peixe, eu acho que eu matava o Fizz. Trolei. Cara, ele deve estar ali no sapo farmando, eu acho, todo troncho. Caralho, viado. O cara tá fazendo muito. Porra. Aqui a bala, hein? Mid diff. Sei lá, meu Veigar é ruim também. O cara tá chamando até de herói, fi. Pior que eu tô sem chat, né, velho? Não consigo nem mandar nada no barral. Foi
censurado aqui, velho. Pela Riot. Tiraram meu direito de expressão aqui. Você acha que tem diferença da Ranked aí em relação ao BR? Tem um pouquinho. A galera aqui joga mais pra ganhar. Tipo, olha a Belveiga, como ele joga bem. Capa. Não, burro. Era só ele pra cura, viado. Nossa, esse Veigar é ruim, hein, velho. Ainda bem que ele me mutou. Cara, acho que o Fizz vem aqui, ele gastou eu, matou ele. Uma box aqui pra emergência e fé. Ele vai vir gastar o E. Boa, amiga. Esse flash, bro. Joguinho bom, né, velho? Sem graça, mas bom. Sempre bom ganhar uns free pontos. Ele fez um convite que eu não pude recusar. Gastou o E? Boa. Jogar pro Baron. Meu medo é bater na Zeri e a Soraka curar. Ou bater na Soraka e morrer pra Zeri. Mas eu acho que eu amasso a Zeri. Mano, o Kayn tá 0-13, velho. Soraka flechou. Será que a Zeri carrega ainda, chat? Torcendo por ela. Quase que a Zeri carregou, viado. Racina, que me elogiou. Eu gosto de ser elogiado.